Eita, muito bem, rapaz, quanto tempo. A correria é grande, mas estamos por aqui hoje, ó. Na beira do rio, é para ter vindo aqui. Tem uma chuva aqui na cidade de Venturosa, sábado. O rio tava ali, assim, o rio, mais ou menos. Tava ali, assim, ó, de água. Aqui é o rio do Panema. Divisa de Venturosa e Pedra. Aqui vai pra Pedra d'Água. Meu amigo, Deus, mora por aquelas bandas ali. Acabou de deixar de aprovar. Já ia se ato. Ali tá dão ali pescando. Pegando piava. Agora estão por aqui, ó. A turminha aí, ó. Aí a Adriana aí. Tá o boi velho. Morreu esse boi velho. Cortou que fura. Deixou hoje, foi bom de peixe hoje. Hoje deu meio mal assombrado. Deu mais ou menos, Peguei 4 quilos de Adriano guarulho. comia aí, comendo meia aí da roça. Só dá pra mulher comer a pulsa. É muito peixe. Mas hoje é assim mesmo, tá aí, Elisa aí. Levou uma furada. Cabelinho de mocô. Acabou de mocó. Já tem miaçana ali, já tem carne. A carne tá, tem carne por aqui ainda, ó. É, bota logo cedo aí, filmar logo cedo, mas. Feijão de corda sobrando, ó, ó. Olha. Tem feijão ali na coscujeira, viu? Olha. Feijão, aqui é o fartura, farta tudo. Pode filmar logo cedo. Faz tempo que eu filmo um vídeo aí, mas estamos por aqui, ó. Acendo um peixe. E aqui na beira do rio. Bom demais, bom demais, bom demais, bom demais. Eita. Já tomei bem ali já. Tem que filmar logo cedo, mas nós foi ver se nós pegávamos uns peixes ali. Mas hoje deu fraco, fraco, fraco. E também tá correndo muita água e. O celular da pessoa é celular Samsung, né? Não é. O iPhone, né, que aguenta água, aguenta chuva, aguenta pedra, aguenta coisa. E assim mesmo. Então, formiga, olha. Também pegou umas piabas ali por aí, não tá pescando ainda, tá por aqui espalhado. E hoje é só assim hoje. Hoje. E hoje caçador não veio não, caçador hoje não. Caçador tá viajando. Graças a Deus. Ele vai ver. Graças a Deus. O cabo. Mas ele veio logo cedo, não foi? Caçador veio logo cedo aqui. Foi logo cedo. Ele não chamou ninguém. Cabinho meio mal assombrado. Não chamou ninguém, né, boi velho? Chamou ninguém. O cachorro tava falando aí, caseiro no pé de coentro. Pra tirar foi uma briga, viu? Foi, pô. Oi. Se não fosse nós, tava encaixado até hoje lá. Tá vendo? É desse jeito. Depois hoje foi assim mesmo. E vamos embora. Vamos ver se nós pegamos mais uns peixes ali. Qual coisa nós filmamos aí mais o restante? Valeu! É muita água. Pensa com a Adriana. Adriano, ué. A moto aqui na beira do rio aqui, hein? Agora na beira do rio, viu? É. Mas aí, né? Agora acaba de gente, sabe, Giga, viu? Agora se ele souber que ali na frente só tem lama, aí ele vai estar desanimado. Bota a terra na mão e chega lá. E nós estamos por aqui, nós estamos por aqui. Ó, o foguinho tá terminando um negócio aí. Vai agindo fogo aí vamos embora. E os cabos estão aqui fazendo um negócio aqui, uma invenção da gota aqui agora. Pera aí, onde foi que é agora aí? Oxê, de. Pra dar área, ó. Foi dar aqui. É? É não. Aqui. Lá, pra ficar alto pra dar área. Aí nós voltamos pra ali, ó. Pronto. Aí, ó. Agora aqui os cabos. Agora os cabos aqui são também, sabe, Giga, viu? Aí, se depois quiser falar. Puxa de novo, Daniel. Puxa de novo, ué. É não, ué. Dá o toquezinho que ele desce. Tem aqui. Quem tá ligando? Oi! Eu tô ocupado. Só depois. Agora os caras estão aí, tá vendo aí, ó. É, tem que deixar um bicho desse aí, né? Porque aqui não dá área, né? Aí tem que deixar um celular desocupado aí, assim, porque, né? Nós estamos aqui no meio do rio aqui. Tem um rapaz que tá com frio ali, né? Aí. Né? Tem que deixar um contato, porque nós estamos aqui dentro do mato, né? Aí acontece alguma coisa ali, mas graças a Deus não aconteceu nada, nós estamos por aqui, né? Mas tem que fazer assim mesmo, olha aí, ó. E o bicho tá ali, ó. E aí pinturado aqui com cordão aqui, amarrado, e tem um cavador dando banho na moto ali, mas daqui a pouco tem chuva, se Deus quiser. E cadê o meio? Bota o meio, bota o meio. E assim mesmo. Chama!